aprendi que só existem dois caminhos. O certo. Vai, caralho! E o errado. Superfaturamento de transportes, repasse de comissão. Ele ainda lesou a empresa em... R$2.273.412,27, senhor. Vai se arrepender, hein, contador? O doutor Vieira quer fazer uma reunião com você. Ele mandou esse bônus aqui pra você. Guilherme? Lara? Eu não chamei você aqui porque eu preciso de um burocrata. Eu preciso de um... auditor interno criativo. Cara, essa tá tudo bem? É a minha mãe. O câncer dela. Quanto custa o procedimento? 50 mil. 50 mil, você disse? Escuta, te ajudar. Pra salvar tua pele. Tá aí. Ó, chefe, só não entendi o porquê dessas letras. Faltando metade, então, né, Preciosa? Se ele ganhar, a dívida tá zerada? Fala comigo, fala comigo. Desce, senador. Deputado. Tesoureiro. Porra! Eu descobri um esquema aqui que você não tá entendendo, cara. Eu quero me desligar da empresa. Aparentemente, você já está envolvido, Guilherme. Quê? Você tá lidando com gente muito perigosa, Guilherme. Tá com dinheiro pra me pagar? De quanto dinheiro a gente tá falando aqui? Se vocês fizerem tudo exatamente do jeito que eu disse, o risco é quase zero. Tu é o gênio do crime, parceiro? Essa festa promete, hein? Agora o país vai entrar nos eixos.